No primeiro dia do evento, o professor André Borba, vice-coordenador do curso de comunicação da faculdade, entregou os envelopes com as missões de cada grupo. Eles deveriam produzir uma campanha publicitária que aumentasse o fluxo do turismo em Brasília. Além disso, cada agência tinha desafios específicos. O desse grupo, chamado Prosa e Arte, não era o dos mais fáceis. Esbarramos um problema aí que você está resolvendo. Qual o problema? Tem que ser tudo rimado. Tudo, tudo rimado. Enquanto desenvolviam as campanhas, os alunos também participavam de palestras e oficinas. Uma delas foi com o fundador da TV comunitária do DF, o jornalista Paulo Miranda. Ele falou sobre a importância dos canais públicos e sem fins lucrativos e de como eles podem oferecer uma alternativa à mídia tradicional. O povo brasileiro tem que ser reeducado a ver essa TV boa de qualidade. A mãe vai ficar muito mais tranquila ao ir trabalhar e deixar a criança, ao invés de ver um desenho animado japonês, vendo uma TV educativa 24 horas, uma TV de cultura 24 horas. A criança vai crescer muito melhor, né, para a família. E hoje a educação é tudo. Outra palestra teve a presença da jornalista Simone Moura, produtora da Record News. O tema era jornalismo 2.0 e os desafios que ele traz para os profissionais da área. Das redes sociais, que é algo que já contaminou todos nós, né? Que influencia também o telejornalismo de diversas formas, e a gente vai falar de que forma tem essa influência, e da grande possibilidade de tornar esse jornalismo 2.0 mais humanizado. O auditório do Colégio Santa Doroteia foi o palco do último dia da Semana de Comunicação. As 10 agências que chegaram à reta final apresentaram os resultados dos seus trabalhos. O júri, formado por jornalistas e publicitários, teve que escolher as 3 melhores campanhas. O nível da disputa foi elevado, tanto que a primeira colocada, a agência Winchester, ficou empatada em número de pontos com a segunda, a Prosa e Arte. O júri teve que adotar um novo critério para desempatar a disputa. O terceiro lugar ficou com a agência 14. O coordenador do curso de comunicação da Faculdade Alvorada, Wagner Fechini, destacou que o objetivo do evento era promover a integração entre os estudantes e o desenvolvimento de capacidades profissionais. A principal importância da semana foi integração e valorização profissional. Então, a gente conseguiu integrar os cursos, integrar os semestres, tá certo? E fazer com que vocês valorizem cada vez mais o lado profissional. Depois do sucesso do evento, os organizadores anunciaram que irão promover a segunda semana de comunicação, com o tema Vai ser uma nova história para arrepiar até Lobo Mal. O segundo semestre de 2012 promete a revelação de novos talentos na Faculdade Alvorada.